Essa história aconteceu nos anos 80, muito tempo atrás. E minha mãe, ela era uma mulher muito querida, muito maravilhosa, sempre deu muito amor e carinho, tanto para mim quanto para os meus irmãos homens. Eu sempre fui a única mulher dos meus irmãos. A minha mãe, ela com o tempo, acabou pegando uma doença e veio a falecer. E a gente sofria muito, porque o meu pai, ele era aquela pessoa que dependia da minha mãe para tudo. Ele não conseguia fazer muitas coisas. Não é porque ele não tinha capacidade, não. Era pela criação mesmo, que a mulher, ela foi feita para servir o homem, comida, serviço de casa, tudo. E o serviço que era mais pesado, que era um dos homens, no caso, que era às vezes capinar um lote, plantar algumas coisas, cuidar de alguns animais. Todos esses serviços eram mandados para o meu irmão. Meu pai amava mandar e toda vez torrava o dinheiro que a gente tinha. Minha mãe sofria muito na mão dele. Ele era bravo, ele era agressivo. Ele nunca me tocou de me bater, de me agredir, não. Mas os meus irmãos sofriam muito na mão dele. A minha mãe era a pessoa que defendia. Minha mãe era a pessoa que, enquanto viva, ela passava a mão na nossa cabeça e batia de frente com meu pai para não deixar ele fazer, sabe, estrapulia com a gente, porque se deixasse, ele arrancava o couro, como dizia ele, sabe? Mas arrancava o couro de verdade. Ele pegava um cinturão e ele batia tanto que, enquanto não saísse os vergão, para ele não estava bom. Então, a gente cresceu nesse sistema. Só que quando a minha mãe veio a falecer, a gente começou a passar por uma coisa que a gente nunca tinha passado. A minha madrinha, irmã da minha mãe, que morava no interior, veio pro velório da minha mãe. E vendo que ela já sabia de toda aquela situação, de vez em quando a minha mãe, em vida, ela vinha passear na nossa casa, presenciava com os olhos tudo que o meu pai Eri fazia com nós filhos, ela foi pro velório e fez a sugestão pro meu pai. Deixa eu levar os meninos para minha casa. Pode deixar que eu cuido. E essas foram as palavras do meu pai. Nunca que eu dou os meus filhos para pobre. Minha madrinha ficou muito chateada, porque ela era simples de dinheiro, mas ela era muito carinhosa como a minha mãe. A criação delas foi uma criação muito bonita com os meus avós, que também não estavam mais em vida. Enfim, minha madrinha voltou para o interior e nós continuamos ali, sofrendo os perrengues do meu pai. Como eu disse, me bater ele nunca me batia, mas ele passou a ser mais exigente comigo. E todas as responsabilidades que eram da minha mãe passou a ser minha. Então eu tinha que servir ele. Eu tinha que fazer tudo que a minha mãe fazia. Começaram a chegar uns capangas, uns homens lá em casa. Eles encontraram o meu pai num bar e o meu pai falava que tinha servente para vender para eles. E eles interessados foram saber o que que era. Chegaram lá, ele começou a vender um filho de cada vez por troca de cabeça de gado. E aí ele levava um filho, deixava as cabeças de gado, e esses meus irmãos, era assim, eles iam. E com o tempo, foi um de cada vez. Foi um, depois foi o outro, depois foi o outro e depois foi o outro. Eram quatro. E quanto mais ele vendia, ele não tinha vendido ainda, não. E eu morria de medo, porque eram uns capangas estranhos. Sabe-se lá o que que esses capangas poderiam fazer comigo? Porque os meus irmãos conseguiam fugir. E quando eles chegavam, o primeiro irmão chegou com uma marca. Sabe marca de vaca, quando você marca a vaca com fogo? Meu irmão chegou com aquela marca no braço, porque ele era escravo marcado. Apanhava, passava fome, passava dificuldade, conseguia fugir e o meu pai vendia de novo. Eles voltavam para casa e o meu pai vendia de novo, até que os meus irmãos passaram a não voltar mais para casa. E daí em diante, eu nunca mais vi os meus irmãos. Até que foram todos e ficou só eu. Até que o meu pai, ele amarrou num rabo de saia. E essa mulher não gostava de mim de jeito nenhum. Ele estava com a condição um pouco melhor, porque ele estava com a casa, com a plantação e com algumas cabeças de gado. Então, era fácil arrumar mulher assim, né? Rapidinho, essa mulher começou a botar na cabeça do meu pai que eu tinha que casar, que eu tinha que ter uma vida, que eu tinha que tomar um rumo. Eu era uma menina, 16 anos de idade. E o meu pai
comprou a ideia dela. Ela começou a fazer greve de dormir com ele, né? Em outras palavras, enquanto não me arrumava, não me arranjava um homem para casar, ela não dormia com ele. E ela era aquelas mulheres que gostava de passar batom vermelho, de usar roupas curtas, que na nossa época era visto como errado, era visto como rapariga, essas coisas. E o meu pai amava isso nela. Bom, muito rapidinho, o meu pai também me vendeu por cabeça de gato. Não foi de graça, não. Foi por cabeça de gado igual aos meus irmãos. E lá fui eu. Com um velho. Cheguei na casa desse velho, uma casa estranha, fria, sem pessoas, e ele, um bêbado. Ali vocês já podem imaginar tudo que eu passei, né? Ele chegava bêbado, queria que eu fizesse todos os serviços que eu sabia fazer muito bem, porque eu tinha aprendido com a vida, e aí ele começou a querer ter relação, me forçar a fazer as coisas, e também se eu negasse. Chibatada, eu apanhava. Era como se eu fosse realmente uma escrava. Eu não tinha muito para onde correr, porque eu era uma menina, eu não tinha dinheiro, eu não tinha os meus irmãos, eu não tinha minha mãe. O meu pai, que deveria ter sido meu herói, foi quem me colocou nessa situação e eu não sabia como chegar na casa daquela madrinha, sabe? Então eu me via perdida. Por muitas vezes eu pensei em tirar minha vida. Porque eu não via sentido continuar ali. Eu preferia ir embora. Até que um dia ele chegou do serviço, junto com os capangas dele. E tinha um capanga dele que era bonito. Ele era mais jovem, ele tinha um sorriso bom, um sorriso levado. Eu não dava muita ousadia, porque eu tinha medo de apanhar. Até que um dia o meu marido saiu para encher a cara. E o capanga dele veio caçar ele na nossa casa. E eu falei que ele não tinha ido, que ele estava no bar. E ele começou a me perguntar as coisas, como eu estava, se eu era feliz, como eu tinha ido parar naquela situação casada com um homem como ele. Porque se ele era ruim, tão ruim com os capangas, será que ele era ruim comigo também? E eu fui muito franca com ele. Falei toda a verdade e também mostrei para eles algumas marcas que eu tinha no braço, que eu tinha nas costas, das chibatadas que ele me dava. E foi aí aonde ele colocou na minha cabeça a ideia de fugir. Eu tinha medo. Para onde eu ia? O que que eu ia fazer? Qualquer lugar da região, eles iriam me encontrar. A cidade era pequena, o povo conversava demais. Eu não tinha saída. E ele disse que tinha. Me explicou um caminho aonde se chamava BR. E ali passava muito carro e muito caminhão. Ele disse que se eu conseguisse arrumar uns cruzeiros na época, eu conseguia dar de gorjeta para as pessoas que me dessem uma carona. Que de cidade em cidade eu iria me afastando. E aí eu podia pedir emprego para outros lugares. A comida era boa, o serviço de casa era bom e talvez alguém me contrataria. Eu era nova, eu tinha saída. E ali ele colocou um brilho nos meus olhos. E dali em diante eu fui outra mulher. Bom, esperei os dias passar, fiquei com muito medo, sempre fui uma menina de muita fé, orei muito para Deus me ajudar nessa saída, nesse sufoco que eu passaria, né? Que era um destino escuro, que eu não sabia onde eu iria chegar. Um dia meu marido chegou do serviço e ele foi pro banho dele se preparar para encher a cara, porque ele era um alcoólatra, né? E ali ele foi tomar banho e eu catei o dinheiro dele. Peguei, eu já tinha organizado a muda de roupa, né? Eu catei os cruzeiros, eram 30 cruzeiros, 20 cruzeiros na época. Eu peguei esse dinheiro e eu corri. Eu corri, igualzinho o rapaz me ensinou o caminho que eu tinha. E na minha cabeça eu estava errada, na minha cabeça ele ia sair do banho, ia me procurar, ia conseguir me achar, ia me espancar, ia me matar. Ia botar os capangas dele atrás de mim. E eu, sabe aquela sensação de tipo, eu tô fazendo errado, mas eu não posso desistir agora porque eu já comecei? Pois é, era eu correndo, procurando essa tal dessa BR. E eu fui, eu fui, eu fui, eu fui, meti no meio do mato e eu não sabia como fazer e já tava escurecendo, porque ele chegava do serviço mais ou menos umas 5 da tarde, então eu fugi essa hora, escurecia umas 6 e eu comecei a me arrepender do que eu tinha feito, que era melhor eu ter ficado em casa sofrer do jeito que eu tava, que aquilo ali era meu destino mesmo. E eu fiquei tão preocupada, gente, que eu subi num pé de árvore.
E eu dormi nesse pé de árvore. E eu falei, vai dar tempo dele me caçar. Mas ninguém me procurou. Ou talvez não me encontraram. Talvez eu corri demais. Talvez eles foram por um caminho diferente do meu. E aí, no outro dia, antes mesmo de amanhecer, eu desci e continuei na minha caminhada. O primeiro caminhão que eu estendi a mão parou. Eu, com muito medo, eu falei que eu estava fugindo e tal, e que eu tinha uns cruzeiros para dar para ele. E ele me perguntou até onde eu ia. E eu perguntei até onde ele ia. Ele me falou, moço, eu tô indo para outro estado. E eu falei, então eu vou com você, posso? Ele falou, pode. E ele me levou. Foi muito educado, foi muito gentil, foi muito bom comigo. E o melhor, ele não aceitou a gorjeta, ele não aceitou meu dinheiro. Ele disse, moça, você é bonita e você é nova, guarda esse dinheiro, arruma um lugar para você dormir e arruma um trabalho. Quando a gente chegou lá no lugar que ele estava, tinha um restaurante e ele foi explicou a situação para a dona do restaurante e ela me contratou. E ali eu comecei uma nova vida. Dali em diante, foi só coisa boa. Eu comecei a trabalhar, eu com meu dinheirinho comecei a juntar, de pouquinho arrumei um cantinho para mim, logo eu arrumei um homem maravilhoso, que hoje eu sou casada, que hoje eu sou mãe e que eu também sou vó. Sou muito feliz, tenho muita saudade dos meus irmãos, muita vontade de encontrar eles, de saber se eles estão vivos, de saber se eles estão bem e de saber se o final da vida deles foi boa como a minha. E hoje eu deixo aqui a minha gratidão a Deus. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Gente, eu achei essa história tão assim tocante, ao mesmo tempo com um final tão maravilhoso. Muito obrigada quem mandou essa história. Eu espero de verdade que os seus irmãos estejam bem, que eles tenham conseguido ter um final feliz como o seu. Que força, que coragem, mulher, que determinação, que todas as mulheres do mundo possam ter essa coragem que você teve de sair, de fugir, de encarar a realidade do jeito que ela é. Parabéns pela sua vida e que bom que hoje em dia não existe esse sistema do jeito que era antigamente, né? Claro que ainda, infelizmente, principalmente nos interiores, provavelmente a gente vai encontrar histórias parecidas com essa, mesmo sendo no século XXI. Mas a internet está aí para abrir a cabeça das pessoas e para encorajar aqueles que vivem numa situação infeliz como a dela, né? Então, toda força e coragem para vocês que passam por situações assim. Se você também teve uma história de superação assim, me mande para eu contar no canal. Deixe nos comentários o que você achou desse vídeo. Curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Mil beijos e até o próximo vídeo.